Esse é um Ancapso, e nós vamos falar agora do Lula falando merda. Olha que coisa, nem devia ser notícia isso, né? o cara abre a boca e só sai besteira. Vamos entender o que, que ele falou agora, ele falou ainda em Portugal uma besteira, e falou outra besteira agora na Espanha. Não adianta, é o que eu falo para vocês. O pessoal tá com essa ideia de que não, Lula voltou atrás. Ele reconheceu que a Ucrânia foi invadida pela Rússia. Não, Lula não voltou atrás, coisa alguma. Ele tá com a mesma ideia desde o início. O que ele tá fazendo é tentando falar alguma coisa para despistar a merda que ele percebeu que ele falou, né? Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por eu, tipo Juliana com como Peter, Adílio Gobira e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, olha só. O Lula tinha é, é, condenado a invasão da Ucrânia pela Rússia e disse agora lá na Espanha que não cabe a mim decidir de quem é a Crimeia. Como se não fosse. Não cabe a ele sim. Ele assinou um tratado da ONU. lá. A ONU é clara sobre a questão de, é, de direitos de fronteiras de países, de soberania de países. Então, sim. A Crimeia pertence à Ucrânia. Você pode falar isso, eu posso falar isso, qualquer pessoa no mundo pode falar isso, porque existe uma determinação nesse sentido. É historicamente um fato esse. Mesmo em 2014, quando teve lá o Tratado de Minsk, em que eles aceitaram fazer um cessar-fogo para parar ali, naquele momento a Ucrânia deixou claro que continuava requerendo a soberania da Crimeia não aceitou entregar a Crimeia para a Rússia de forma alguma. E aliás, a própria Rússia havia assinado em 1994 o memorando lá de Budapeste em que ela reconhecia as fronteiras da Ucrânia. Então, ou seja, não, lógico que cabe a você, cabe a todos nós falar o correto, a soberania da Ucrânia inclui a Crimeia, evidentemente que sim. Aí o Lula vem vem com esse papo aqui, aí você para para pensar assim, vamos supor então que amanhã os Estados Unidos invada a Amazônia. Aí então o Lula não vai poder dizer, ele também não pode dizer se a Amazônia é brasileira ou americana, né? Afinal os Estados Unidos invadiu, então quer dizer que, né, tem que discutir. É o que ele falou aqui, não quem tem que definir é a Rússia e a Ucrânia que tem que definir. Ô Lula, que idiotice é essa, cara? Então quer dizer que os tratados assinados, os acordos feitos não valem nada? Eles têm que conversar tudo do zero agora, como se fosse, como se a Crimea tivesse criado agora? Não, não existe isso. Evidente que está errado. Invadir um país tem que ser errado sempre. Não dá para ter outra posição nesse critério aí. Não tem outra posição lógica possível nesse conflito que não seja contra a invasão russa o, o Lula fica falando essas coisas assim é que ele, te, ele tá tentando chegar num jeito de é, é, falar o que ele quer que o que ele quer é foda-se a Ucrânia a, o Putin tem direito a tudo porque o Putin é meu amiguinho e eu sempre tive esse, esse sonho de usar a violência para fazer a revolução é isso que o Lula quer o Lula acha que o, que o Putin tá fazendo o correto porque ele é amigo do Putin então só que ele está tentando falar isso de uma forma que né tentando fazer uma, um floreio para não parecer tão feio. Só que ele não percebe o idiota que ele tá suando nesse final das contas, né? Vamos torcer para não ter nenhuma invasão aqui na Amazônia, porque no momento que tiver uma invasão na Amazônia, o pessoal vai lembrar: "Ah, Lula, você não falou que se um país invadiu o outro, então agora tem que discutir os dois países para ver de quem que é o negócio no final das contas, né? Então pronto, vamos discutir agora. Vamos sentar para negociar agora de quem que é isso aqui, já que a gente invadiu." Enfim, um absurdo completo essa fala do Lula. Não foi a pior delas, tá? Lá, acho que estava em Portugal ainda, ele deu uma entrevista para um canal português e disse que. Ah, perguntaram das violações de direitos humanos na China. E aí o Lula falou que todos os países têm problema. Lula, que negócio é esse? Como assim todos os países têm problema? O, o, o cara tem uma, uma prisão lá para minorias étnicas, para reeducação de minorias étnicas, isso é, todos os países têm problema, que negócio é esse? Não, isso é um problema do mundo inteiro. É um problema nosso, um problema de todo mundo. O que acontece na China, sim. É um absurdo fazerem isso lá, né? E mais do que isso, ele ainda falou assim: não, que isso foi a forma como a China conseguiu para crescer. Repara como a China conseguiu uma melhoria na qualidade de vida da população. E é aí que eu quero chamar a atenção para vocês sobre o, com, o que eu sempre falo. O Lula é um ditador. Ele é uma pessoa que acredita que ele sabe resolver o problema. E que se for para resolver o problema da sociedade, vale qualquer coisa. Ah, tem que botar metade da população brasileira num campo de concentração, botar todo mundo ali, matar todo mundo para resolver o problema do Brasil? Então, beleza. Vamos fazer, vamos resolver. Repara como é que é esse o pensamento do Lula. Essa é a ideia do Lula. É o que eu falo para vocês. É a ideia errada que vem desde lá da Revolução Cubana em 1959, né? Ou 56, 59. A Revolução Cubana, né? Que o Fidel Castro foi lá e consertou. É verdade, o Fulgêncio Batista, que era o cara, lá, o ditador que tava lá em Cuba antes, era merda também. Mas achar que você vai resolver o problema invadindo e mandando e botando as pessoas no paredão, porque foi o que o Fidel Castro fez lá em Cuba, né? Quem era contra a revolução era é, fuzilado. Né? Diga-se de passagem também, pessoas como. É, também tinha preconceito contra negro, contra homossexual, tinha um monte de problema também nessa revolução. Mas vamos ficar só com o básico: a, a perda de direitos humanos. Fuzilar oponente. Ah, não, se você é contra a minha solução mágica que eu criei para o país aqui, você deve ser fuzilado. Ou botado num campo de concentração. Repara como é que é essa é a ideia do Lula. O Lula encara o que o Xi Jinping está falando como positivo. Ele acha que não. Ah, ele teve que botar lá o pessoal numa, num campo de concentração lá para resolver o problema da China e coisa e tal. Então tá tudo bem. Não. A, a sociedade tem que ser construída ao contrário. Você tem que respeitar os direitos humanos. Você tem que aceitar que existem outras pessoas que pensam diferente de você. E se a sua solução. Só funciona se todo mundo pensar do mesmo jeito, então é porque a sua solução está errada, a sua solução não funciona na prática. Isso que esses comunistas deveriam ter percebido já há muito tempo. Só que não, ficam nesse negócio, não porque a gente quer o bem do povo, a gente quer acabar com a pobreza, não consegue fazer nada disso, só consegue a parte da violação dos direitos humanos eles conseguem. O que eles não conseguem é resolver o problema com isso, né? Daí a, a admiração do Lula com essa coisa, um absurdo. E como se não bastassem essas merdas todas que ele falou e muita, muito justamente foi criticado por elas em Portugal, muito criticado na Assembleia de Portugal, o cara chegou na Espanha e resolveu pedir aplauso. Olha a insegurança do sujeito, ele falando meio gaguejando, mesmo pedindo aplauso, e no final das contas uma meia dúzia de pessoas só aplaudiu. Olha só, houve essa vergonha aqui. Você vai ter que compartilhar comigo, você também é brasileiro, você vai ter que sentir vergonha, igual eu estou sentindo, desse paspalho aqui. Palma e vaia. Alguém tem que puxar, alguém tem que ser o primeiro. Porque as pessoas ficam com vergonha de bater palma e as pessoas ficam com vergonha de vaiar. É só alguém começar que todo mundo consegue aplaudir. Então vocês, por favor, batam palmas. A coisa é a Fala meia dúzia batendo palmas, Para mim, é... que vergonha isso, Lula. Que coisa humilhante. Tem que pedir palmas no final das coisas. Ninguém queria aplaudir ele. Aí ele pediu palmas. Aí uma meia dúzia aplaudiu ali. Cara, realmente esse sujeito está passando o limite da sanidade mental. Janja, seja uma boa cuidadora, a gente sabe que você é mais cuidadora do que a esposa desse cara aí, né? Seja uma boa cuidadora, interna o seu marido de uma vez, pra ele parar de passar vergonha, e principalmente, parar de fazer nós brasileiros sentirmos vergonha dessa figura abobalhada, idiótica e já retardada que tá o Lula, né? Já passou do nível da demência, já. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.